A Austrália é um país que se destaca por ser, ao mesmo tempo, um continente inteiro. Com 82% de seu território coberto por áreas desérticas, grande parte da população vive ao longo das cidades costeiras, como Sydney, Brisbane e Melbourne. Embora conhecida por suas paisagens deslumbrantes e natureza selvagem, a Austrália também possui algumas tradições culturais incomuns e únicas, muitas das quais são difíceis de encontrar em qualquer outra parte do mundo. Uma das tradições mais surpreendentes envolve a troca de esposas entre algumas famílias. Esse costume não está relacionado à infidelidade, mas é visto como uma forma de fortalecer os laços entre as famílias participantes. Em determinadas regiões, quando há consenso, os maridos e esposas trocam de parceiros temporariamente, em um acordo que visa, além de convivência, melhorar a harmonia familiar. Essa prática, embora rara, ainda é observada por algumas pessoas em áreas mais isoladas do país. Além dessas tradições, a Austrália é mundialmente conhecida por sua beleza natural e vastidão. Grande parte de seu território é desabitado, o que proporciona um cenário de natureza selvagem, habitada por animais únicos. Canberra, a capital, é uma cidade moderna, com uma arquitetura impressionante e amplas avenidas. Embora seja o sexto maior país do mundo, a Austrália permaneceu relativamente desconhecida até 1851, quando suas terras começaram a ganhar reconhecimento internacional, especialmente devido à exploração britânica e à descoberta de recursos naturais valiosos. Desde então, a Austrália se tornou um destino popular, tanto por suas paisagens como por sua cultura peculiar. Em 1606, um comerciante avistou a Austrália enquanto voltava da Indonésia com mercadorias. No entanto, ninguém explorou essa vasta terra por mais 164 anos. Foi somente em 1770 que o explorador britânico James Cook chegou à ilha com sua tripulação, mas foram recebidos com hostilidade pelos povos nativos, que os expulsaram. Em seguida, Arthur Phillip partiu com uma frota de 11 navios e entre 300 a 400 soldados, conquistando áreas costeiras e anexando a Austrália ao Império Britânico. Apesar da anexação, o interior da Austrália permaneceu pouco conhecido pelos britânicos. Eles se limitavam às regiões costeiras, já que avançar além das margens era um desafio devido ao terreno acidentado, ao calor intenso e aos animais selvagens. Apenas 73 anos após o início da colonização em Sydney, os britânicos começaram a explorar outras áreas. Em 1851, a descoberta de ouro a cerca de 200 quilômetros de Sydney, na região de Bathurst, trouxe a Austrália para o cenário mundial. O ouro atraiu pessoas de toda parte, incluindo europeus e americanos, em busca de riqueza. Em apenas 20 anos, a população da Austrália cresceu de 400 mil para 1 milhão e 700 mil, atraindo pessoas de várias partes do mundo. Hoje, o país é habitado por uma grande diversidade de culturas e seguidores de diferentes religiões. A Austrália, o sexto maior país do mundo, cobre uma área de 7.688.287 km², representando 5% da superfície terrestre. O país é composto por várias ilhas e possui uma incrível beleza natural, além de cidades vibrantes e um extenso litoral, o que atrai milhões de turistas todos os anos. Estima-se que mais de 9 milhões de pessoas visitem a Austrália anualmente para explorar suas paisagens deslumbrantes e rica história, o que ressalta a atração mundial que o país exerce. Na Austrália, há várias praias onde é comum as pessoas caminharem sem roupas, como Alexandria Bay, em Queensland, e North Beach, no Monte Eliza. Nessas praias, a areia brilha ao sol, enquanto as ondas quebram suavemente. É algo natural para os australianos, semelhante ao que pode ser visto em algumas ilhas da Tailândia, onde também há vilas nudistas. Com boa parte do território australiano sendo deserto e regiões acidentadas, o país abriga algumas das cobras mais venenosas do mundo. Por isso, a Austrália é frequentemente chamada de País das Cobras,
embora esses animais sejam mais comuns nas áreas rurais e desérticas, longe das cidades. Não se pode falar da Austrália sem mencionar o canguru, o animal símbolo do país. O curioso é que, além de ser admirado, o canguru também faz parte da culinária local, com sua carne sendo consumida e exportada para outros países. A Austrália é um país multicultural, com o inglês como língua oficial, mas cerca de 429 idiomas diferentes são falados devido à presença de pessoas de diversas partes do mundo. A capital do país, Canberra, é conhecida por suas ruas organizadas e limpas e abriga uma grande parte da população. Os habitantes adoram festas, viagens e apreciam uma boa bebida, sem se preocupar com os problemas do dia a dia. Sydney, uma das cidades mais famosas da Austrália, destaca-se por sua arquitetura e estilo de vida vibrante. O mundialmente famoso Opera House de Sydney, projetado pelo arquiteto dinamarquês Jørn Utzon, é considerado um ícone da Austrália. Este edifício em forma de concha foi concluído em 1933 e hoje é palco de grandes eventos de música e arte, atraindo milhões de turistas. Logo atrás da Opera House está a Sydney Harbour Bridge, uma impressionante ponte de aço com mais de 100 anos. Além de trens que passam por ela, há também um caminho para pedestres, oferecendo uma vista panorâmica da cidade. Sydney também é lar de um zoológico conhecido, onde se pode ver não só cangurus, mas também girafas, focas, lontras, elefantes, gorilas e várias outras espécies raras e exóticas. A Austrália tem uma cultura de pagamento semanal, ou seja, os trabalhadores recebem seus salários semanalmente, assim como o aluguel é pago da mesma forma, em vez de mensalmente. É uma prática comum que reflete a organização e estilo de vida australiano. Na Austrália, o salário médio de uma pessoa é de cerca de $2.000 por semana, trabalhando apenas 38 horas no total, o que equivale a uma média de pouco mais de 5 horas por dia. A moeda local é o dólar australiano, que tem cerca de 77% do valor da rúpia indiana. A bandeira da Austrália é muitas vezes confundida com a da Nova Zelândia, pois ambas têm cores e designs semelhantes. No entanto, a bandeira australiana possui 5 estrelas brancas, enquanto a bandeira da Nova Zelândia tem apenas 4 estrelas vermelhas. Culturalmente, a Austrália tem várias características únicas. Por exemplo, ao contrário de muitos países onde as crianças dormem com os pais, aqui, desde muito cedo, os bebês dormem em quartos separados. A partir dos 14 anos, os jovens já começam a tomar suas próprias decisões e os pais não costumam interferir na escolha de um parceiro. O casamento é visto como opcional e é comum casais morarem juntos por muitos anos e até terem filhos sem formalizar a união. Outro costume interessante é o de sempre levar uma garrafa de vinho, preferencialmente tinto, quando visitam alguém, seja em casa ou em um restaurante. Na Austrália, quando um imigrante chega e não fala inglês, o governo oferece programas para ensinar o idioma, garantindo que essas pessoas possam se adaptar facilmente e se comunicar sem dificuldades. Em algumas leis peculiares, há uma regra que impede o uso de calças rosa, exceto aos domingos ao meio-dia, algo bastante curioso. A educação na Austrália também é diferenciada, com as crianças não recebendo tarefas de casa. Toda a aprendizagem acontece na escola, deixando o tempo em casa livre para brincar e estudar apenas se quiserem. Isso evita qualquer pressão extra sobre os estudantes. A Austrália tem uma densidade populacional baixa, com apenas cerca de 27 milhões e 400 mil habitantes. Há, em média, apenas 3 pessoas por quilômetro quadrado, o que deixa o país com vastas áreas desabitadas, principalmente fora das grandes cidades. A maior parte da Austrália é desabitada e vastas áreas parecem vazias. O cristianismo é a religião predominante no país, seguido por cerca de 43% da população. Cerca de 3% seguem o Islã, enquanto outras religiões, como o hinduísmo e o budismo, também têm seus adeptos. No entanto, um número significativo de australianos, entre 40% e 42%, não segue nenhuma religião,
preferindo viver suas vidas sem se preocupar com crenças religiosas. Curiosamente, o país tem mais ovelhas do que pessoas. São mais de 16 milhões de ovelhas, tornando a Austrália um dos principais produtores de lã no mundo. Apesar de sua fama como um país quente por causa dos desertos, a Austrália possui uma grande diversidade climática. Há regiões com clima temperado e, em áreas como os Alpes australianos, neva tanto quanto na Suíça. A cidade de Melbourne foi eleita 3 vezes seguidas como a melhor cidade do mundo para se viver. Com suas ruas movimentadas e uma rede de bondes que facilita o transporte, Melbourne é um destino preferido tanto pelos turistas quanto pelos moradores. À noite, a cidade ganha vida com inúmeros pubs, clubes e discotecas que ficam lotados durante os fins de semana. Na Austrália, também há um fenômeno natural único: a migração dos caranguejos vermelhos da Ilha Christmas. De outubro a novembro, cerca de 50 milhões de caranguejos saem das florestas e se dirigem ao mar para se reproduzir. O espetáculo atrai milhares de turistas, e o governo até construiu passagens subterrâneas para permitir a passagem segura dos caranguejos. Outro ponto turístico incrível é a Grande Barreira de Corais, o maior sistema de recifes de coral do mundo, situado na costa nordeste da Austrália. Com águas cristalinas e coloridas, esse patrimônio mundial abriga mais de 1.500 espécies de peixes, 400 tipos de corais, tartarugas e até tubarões e medusas. O recife serve como refúgio e proteção para diversas criaturas marinhas. Por fim, na Austrália, há uma vila especial chamada Kalgoorlie, conhecida por suas minas de ouro. As minas são tão grandes que podem ser vistas do espaço. Qualquer pessoa pode tentar a sorte em busca de ouro por lá, usando detectores de metais ou outras ferramentas. Muitos turistas visitam a região com o sonho de encontrar uma pepita e reviver o espírito da corrida do ouro do século XIX. Se gostou do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal. Deixe sua opinião nos comentários. Até o próximo vídeo.